mosaico do Botafogo, hein, cara? Uma sacanagem. Pô, fumaça! Eu acho isso uma sacanagem, sabe por quê? Porque o time faz uma festa grandiosa dessa e o time vai tomar um sufoco. Cara, a gente reagiu aos melhores mosaicos do Botafogo e esse aí podia estar na lista, pô. Vamos ter que fazer mais um? A culpa é de vocês. Fluminense e Botafogo, mais um react aqui pro canal. Cara, um grande jogo, tá? Clássico, e os dois times estão lá em cima. Exatamente. Ó, se o Botafogo ganhar, vai disparar, e se o Fluminense ganhar, fica em primeiro. Exato, Miguelzinho. Uma briga direta. Tem tudo pra ser um grande jogo, mas antes de qualquer coisa, se você torce pro Botafogo, pro Fluminense, pro Flamengo ou qualquer outro time do Brasil, você não chorando aqui, você é bem-vindo, tá ligado? Seja bem-vindo ao canal, valeu? E vamos pra esse react maravilhoso, toma. Miguelzinho. Mas antes... Toma ali, intro. E aí, o que vocês acham? Quem ganhou esse jogo, Miguelzinho? É o Botafogo, pô. É líder. Segue o líder, tá ligado? Vamos palpitar? Porra, esse bagulho palpitar tá foda, cara. Sempre erro. Cara, eu fui de 2-1 Fluminense hoje. Cara, esse jogo aí vai dar empate. Tá ligado? Começa o jogo, Miguelzada! Vamos, Fluminense! É, pô, fechou. Cara, Fluminense grama sintética, eu acho que combina, hein? Eu acho que combina, Miguelzinho. Combina, combina. Futebol bem jogado, bola correndo boa, bola correndo bem. O cara desaprende a falar, pô. É foda, foda. Tava falando normal. Fluminense e Flamengo, de uma hora chegou no Darão, falou assim, e aquele lance lá, falou espanhol, né? E aquele lance lá contra o Léo Pereira, que o Léo Pereira não foi expulso, e o Felipe Melo foi. Aí o Daronco, não tô entendendo nada que você tá falando. Aí o Dior, ah é? Tu não tá entendendo? Xingou ele de tudo que é nome espanhol, pô. Então toma. Você não tá entendendo, então toma. Eu queria dar três clássicos nessa sétima rodada. Aí é, pô. Que isso? É. Caraca, mané. É, Miguelzinho, eu tô falando, cara, grama sintética e Fluminense atualmente, ó, amores eternos. E eles nunca jogam, né? Agora eles vão fazer o corte com a derrota. Papo reto. Toma a bola, boa. Primeira vez na vida, tá? Tem que ser o gol. Caraca, mano. Eu achei que o Cano ia chutar, mano. Eu achei que o Cano ia chutar. Eu tinha certeza que ele ia chutar. É, escanteiozinho de boas. Cara, bom ataque do Fluminense, cara. Cara, Fluminense, 6 minutos tá bom, mas Fluminense tá melhor que o Botafogo. Exatamente. Convenhamos? Mas tudo pode acontecer, né? Porque... E eu sou o cagão. Isso não é futebol, isso é clássico, tá ligado? É acima do futebol. Pontuei bom, pontuei legal. Você e o aquele cara lá do... Roger Machado? Não. Casagrande? Não. PC? PVC, porra. É. PC. Cara, o cara virou um computador. Eu já sentiu aí, ó. Olha aí. Lá. Ah! Eu falei que ele deu carrinho antes, ele tropeçou. Você é maldoso nas suas análises. Você é um moleque maldoso. Perdão, pô. Não, perdão não, pô. Eu chorei aqui, tu não viu? Que bola? Isso? Toca a bola. Ah, porra, segura não, cara. Dá na área, pô. Porra, a casca, Miguelzinho. Hoje tá complicado, irmão. Mas também... Mas também é briga de líderes, né? Naquela mesa ele sentava sempre e pedia sempre. Jogo nós jura, nós joga pro Mo, pô. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Que bola! Rapaz! O Botafogo tá vindo, hein, Miguelzinho? Que bola! Se liga! Papo reto! Pô, cara, eu sou imparcial. Lembra quando a gente fala que o canal não é clubista? Botafogo atacou, eu vou narrar, porra. E tu é narrador? Eu vou narrar. Aonde eu conheço, o Luxemburgo é treinador. Opa! Que bola! Tá impedido, mas é bonito, hein? Que isso? Deixa rolar, deixa rolar. Pedido. Ah, deixa rolar, porra. Deixa rolar. Dá moral pra aqui. Fábio, porra. Caralho, mas esse joguinho de compadre aí... É comadre. Ai, pisadinha de fumante dele. Que isso, Luiz? Deu uma cotovelada, sangrou o olho do cara, mano. Mão na cara, parceiro. Ih, jogou longe, Luiz, mas... Porra, deu ali mesmo. Ah, te falar. Com a amarelo. Porra, foi legal. Mão no peito. No peito? O cara quase arrancou a cravícula do cara, pô.
Verdade é essa. Tira meu dedo. Porra. Ai, não era pro amarelo, não. Não era pro amarelo. Não era, não era, tá bom? Te conforta? Tem que botar o Lelê, mano, pra fazer o paredão, pra correr. Ele deixa o quê? Bota o Lelê pra jogar, porra. Olha que o Diniz vai colocar ele faltando 10 minutos pra acabar. Aí pô, o moleque... O Diniz faz sacanagem com o Lelê, pô. Enquanto isso, o Vasco vai tomando. Ei, juiz. Dá o cartãozinho. Aí o juiz tá... Tá metendo a mão no bolso. Tá amarelando todo mundo, mano. E só no Botafogo. Não, isso aí que eu gosto. Vamos explicar pra eles como é que se reclama com a arbitragem hoje em dia? Poxa, Vossa Senhora Majestade. Você poderia te retirar o meu cartãozinho? Fim do primeiro tempo. Eu tava ansioso pra o fim do primeiro tempo. Cara, esse foi o primeiro tempo mais... Sem graça. Decepcionante do canal, Miguelzinho. Foi um desastre. É, o craque do jogo foi a gente. Foi a gente. Dois craques. E se você tá assistindo o vídeo até aqui, deixa o like, se inscreve no canal e deixa aquela comentadinha que é muito importante, Miguelzinho. Segue nós e ativa o sininho. Exatamente. Tem que ativar o sininho, hein. E vamos partir pro segundo tempo. Todo intervalo. Começa o jogo, Miguelzada. Vambora, cara. Vambora. O ânimo dele me contagia. Pô, esse jogo aí tá... Opa! Ô time grande aí. Toca a bola, Lelê. Vira o jogo. Calma, cara. Tá jogando. Cruzadas. Eu tenho uma filha já, sabia? Ninguém tá vindo, Miguel. Tá todo mundo paradão, pô. Pelo amor de Deus, Miguel. Não aguento mais. Por que Deus odeia o Vasco? E lá vem Botafogo. E não é Fluminense que eu conheço não, hein? É assim, cara. Esse Fluminense é isso aí. Ó! Boa, Botafogo! Não deixa o fogo morrer. Não deixa o fogo acabar. Pô, mas aí hoje tá bem complicado. Cara, vamos ser sinceros aqui. Cansaço. Papo reto, cara. O calendário tá muito apertado, mano. É jogo em 3 dias. É tipo... É uma sacanagem isso, Miguel. Só que aí o Palmeiras não cansa. Aí que tá. É só o Palmeiras. Ô Martinelli. Martinelli voltou, hein? Não tem jeito. Obrigado, meu Deus. Não aguentava mais ver Thiago Santos. Porra. Martinelli era titular antes do André, cara. O que que fizeram com o meu menino? Ele se machucou. É, eu sei. Ô Botafogo. Ih, daí? Que isso? Isso? É, mano. Parceiro, o jogo tá bom, hein? Um jogo frenético, Miguelzinho! Tá foda, mano. Meteu com uma mão só, tá? Toma. Ah, é pra tirar onda, né, com a galera? Não tem jeito. Não vai sair gol mesmo? Ih, caralho. Ih, tá valendo? Que isso? Pô, tava impedido, não? Tá valendo. Aí é não, mano. Aí é foda. Eu não entendi nada, meu. Eu não vi nada. Eu só vi... Só vi a bola no gol, pô. Pô, pelo amor de Deus, não entendi nada, mano. Hoje... Não, eu tô bolado. Hoje não é dia não, Miguel. Tá pro reto, quando... Vamos ver. Ah, nada? Foi gol, pô. Foi gol, pô. Foi o cara gol. Não deixou a bola sair, o outro... Pode falar, é mérito do Botafogo, pô. Ó. Vê. Gol mesmo, foi gol legal. Gol legal. E aí, Fluminense, vai botar a culpa no gramado? Vai botar a culpa no gramado? Ou vocês vão admitir que estão jogando futebolzinho vergonhoso? Pode falar, ah, cansaço. Beleza, cansaço a gente pode até entender. Mas, porra, validou, é bom, pô. E vou te falar, é mérito do Botafogo, pô. O Fluminense tá jogando um futebolzinho horroroso. Horrível. E se hoje tá foda. E se jogasse contra o Flamengo, vai tomar um sacode, pô. Verdade é essa. Tem que acordar um pouquinho, pô. Ah, cara, 34 minutos pra virar esse jogo aí, parceiro. Só Deus. Cara, a verdade é que o Botafogo quer ganhar o brasileiro, pô. É isso. E vou te falar, desse jeito é Botafogo quer ganhar o brasileiro, pô. O outro fala que não tem elenco, não tem? Tem que parabenizar o Paulo Souza pelo trabalho. Paulo Souza, cara. É Luiz Castro. O cara tá o jogo todo aqui falando Paulo Souza. Vai pro reto. Todo mundo é gringo, Miguel. Tá todo mundo, tá ligado? Vai pro reto. Todo mundo igual, pô. Bora, parceiro. Reclama não. Tem que parar desse jogo. 17 minutos, amigão. Não adianta ficar reclamando não. Vou botar a bola no chão, vou jogar bola, pô. Fala igual o Bambama, né? Igualzinho. Bora, Kennedy. Resolve essa porra aí. Vai, André. Porra, ninguém resolve, Miguel. Pô, até o juiz. Vou embora. Pô, faz favor aí, já tá chatinho. Bora! Vai, Lelê! Vai, Lelê! E o Pedro? Ó! Oh! Ah, eu... Tá me pedindo. Tá me pedindo, não tava não, mano.
Olha aí, ó. Tava não. Tava não, mano. Não tava. Caralho. Ele perdeu mesmo, ó. Cara, ele perdeu, Miguel. Ele perdeu, Miguel. Caralho. Não acredito, tá ligado? Cara, ia ser um golaço. Ah, passou muito rápido. É, grama sintética é isso aí, mano. Tu dá um tapinha, a bola mete o pé, pô. Meu Deus do céu, cara. Boa, boa. Vai até o goleiro. Vai, Fábio. Vai pro gol. Ó, pro gol dele. Vai pro gol, Fábio. Último lance, pô, tem que empatar. Fim do segundo tempo, não adianta ficar triste, irmão. Botafogo ganhou, não tem jeito. Cara, a única coisa que eu tenho que dizer aqui é parabenizar o Botafogo, porque se mantém na liderança contra o Fluminense, que é um bom adversário, e eu tô puto, pô. Eu tô puto. E agora o Botafogo tá 4 pontos do segundo colocado, tá ligado? Exatamente, ó, Botafogo vem jogando bem. Se for pra falar do Fluminense, a gente não pode dizer a mesma coisa. Não fala do Fluminense, não. Já é o terceiro jogo. Tá jogando nada. Que a gente não joga nada, pô. Tá ligado? A gente ganhou umas. E a torcida do Botafogo deu um show hoje. Pelo amor de Mosaico, Deus. Mosaico, cantando até o fim. Ela, tá ligado? Apoiando. E merecido, pô. Merecido, vitória. Pô. Parabéns ao Botafogo aí, que é líder do campeonato. Eu, como tricolor, fico feliz por essa ascensão do Botafogo, tá bom? Eu, como botafoguense, fiquei feliz também, pô, no Botafogo. E se você tá assistindo o vídeo até aqui, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, que a gente conta com o apoio de vocês. Então já segue o Futebol pro canal não acabar. Valeu!